Ei, pessoal, se vocês fazer 100 inscritos, chega até 100 inscritos, pessoal, eu vou fazer um vídeo agora. Os pessoais fazendo aqui a fogueira aqui. Se chegar a 100 inscritos, eu faço um vídeo. Se vocês pedirem fazer um vídeo bem massa, eu faço um vídeo. Se chegar a 100 inscritos, eu vou fazer agora o vídeo aqui da fogueira aqui. Chegar a 100 inscritos, eu faço um... Se pedir fazer um vídeo, eu faço uns vídeos. Você coloca lá no comentário lá dizendo que eu vou fazer qual vídeo. Chegar a 100 inscritos, eu faço um vídeo. Você pedir. Tô indo, pessoal. Aí, pessoal. Estão fazendo aqui a fogueira, pessoal. Aí, pessoal, tá fazendo ali a fogueira ali, a fogueira. Tá fazendo aí a fogueira aí, pessoal, aí, ó. A fogueira do Santo Antônio, tá fazendo a fogueira do Santo Antônio. Pessoal, tá fazendo a fogueira do Santo Antônio. Aí, pessoal. Tá fazendo a fogueira do Santo Antônio aí, ó, pessoal. Tá fazendo a fogueira do Santo Antônio, pessoal, aí, ó. Fazendo a fogueira do Santo Antônio aí. Eu tenho... Pessoal. Tem dois cheios e o outro, eu tirei só um bocadinho hoje do outro. Aí, pessoal, tá fazendo a fogueira do Santo Antônio. Aí, pessoal. Se tiver molhado bem, amanhã vamos cortar o dia. Aí, pessoal. Estão fazendo a fogueira do Santo Antônio. Estão fazendo a fogueira do Santo Antônio. Uhum. Aí, pessoal. Tá pegando aqui, pá. Não vai dar pra cortar o dia. Aí, pessoal, tá fazendo a fogueira. De base da quer. Não. Aí, pessoal, fogueira. A fogueira, pessoal, a fogueira que estão fazendo. Quer nós ver? Fogueira. Quer nós ver aqui hoje, falar com o senhor? Fogueira, pessoal, que tá fazendo. Tá fazendo a fogueira, pessoal, fogueira. É o de nós. Tá fazendo a fogueira. Aí, Aí, pessoal, é bonito, pessoal. Ele perguntando se eu tinha conta. Quem chegar hoje é o dia 12 de julho, vai fazendo suas fogueiras aí, pessoal. Vai fazendo suas fogueiras, que hoje é o dia 12 de julho, dia do Santo Antônio. Aí, pessoal. Não sei o que é passar. Dia da fogueira. Eu Pessoal, não sei o que é aí, ó. passar pra. Dia da fogueira. As costas dele ali, um corte e vamos fazer o dele. Aí, pessoal. Quando trabalhar, a plana também. A plana também é... Vamos trabalhar. Aí, pessoal, bem pertinho. O trator não tá com frescura nada, só aquela, né? Não, mas você não foi lá no menino, não? É com a menina. É nem, pessoal, tá vendo? Então faço já aí, a fogueira aí, ó. Bonita a fogueira.